Aí está, gente, a opção menina. Olha que delicadinha, ela tá com vergonha, ó, vendo os passarinhos. Eu botei o nome de Lia, porque aqui só cabe um nome pequeno, ó, com as letras grandes. Mas se a criança, né, tiver um nome maior, então a gente põe uma letra menor aqui, ó, tá vendo? É amarelinho, com essa pátina dourada. Mas dá para fazer rosinha, bebê, azulzinho, verdinho, aquele verde água, bem clarinho. E dá para deixar de branco também, que fica muito chique. E branco não erra, né? Olha, fechadinho. Assim, ó, na lateral, vocês estão vendo? Ele deve ter mais ou menos uns 2,5 aqui. Fica muito bonito na parede. Certo? É leve, não é pesado. Esse aqui é leve. Tá bom, gente? Esse aqui é o quadro 22. Não esqueçam.